Galera, antes do vídeo começar, mano, quero mostrar pra vocês que o Galimano, mano, ele comprou um GTO muito lindo e ele tá me desafiando, mano. Ele tá desafiando o Daytona pra uma corrida. Demorou? Ele tá desafiando e o desafio foi aceito, tá ligado? Então, mano, eu vou deixar aí o vídeo do GTO dele e eu quero que vocês façam a sua aposta de qual carro vai ganhar. Aí vocês vão se perguntar, uai, Mike, mas vocês vão correr com multiplayer? Vamos correr com multiplayer, mas só a gente sabe como por enquanto, mano. Ele tá com esse GTO 2 dele aí, tá fazendo já as modificações e acabou de sair o vídeo dele lá. Então você corre lá depois que você acabar de assistir esse aqui e vai lá, mano, que nós vamos mostrar pra ele como é que o Daytona é, demorou? Então tamo junto, rapaziada. Não se esqueça de chegar lá e se inscrever, hein? Então bora pro vídeo. E fala, galera, Microsoft na área, trazendo pra vocês mais um vídeo de Car Mechanic Simulator, mano. Estou muito feliz que cheguei a 50 mil inscritos, mano. Só quero agradecer a vocês, vocês são top demais. Então agora vamos rumo aos 60, mano. Então, galera, vocês estão ligados que eu fiz a votação aí no último vídeo, né? Falando de como deixar o nosso parceiro Daytona pesadão aí pra gente correr o racha contra o Gali. Lembrando que o racha vai acontecer hoje às 18 horas, mano, no canal. Então, mano, já corre, tá? E fique esperando, mano. Quero ver quem vai ser um dos primeiros. Nós vamos fazer umas paradas muito doidas aí, vocês vão gostar demais. Galera, teve 6.141 votos em qual tipo do carro que a gente vai colocar, mano. E 5.217 votos, mano. 84% dos votos falaram pra gente deixar ele pesadão, mano. Então a gente vai deixar ele pesadão. Vocês estão ligados, né, mano? Já para o que você tá fazendo, mano. Já se inscreva no canal. Já mete aquele dedão no like daquele modelo que vocês estão ligados que hoje é o fluxo, né, mano? Eu tô muito ansioso pra essa corrida. Vou dar meu melhor, né, mano? Apesar de o nosso Daytona, ele ser um pouco complicado, né, mano, de mexer. Porque eu tava testando ele aqui, ele sai muito de lado, né, mano, e tal. Mas, mano, eu não sei o que, que eu vou fazer, não. E detalhe, eu acho que quem perder, perde o carro, tá ligado? Então, eu tô meio com medo de perder nosso Daytona aí, lindo e maravilhoso. Mas seja o que Deus quiser, né, mano? É compromisso de homem, é compromisso de homem, né, mano? E, velho, o nosso próximo racha vai ser muito top também. Eu quero ver aí, dependendo do feedback de vocês do racha, a gente vai fazer mais racha com outros carros que a gente for fazendo na oficina, né, mano? Vamos aqui rapidão, já vamos tirar essas rodas, né? Vocês estão ligados que eu tenho uma rodinha diferente para colocar aqui, né? Cadê a minha roda? Opa, vem cá, chuchu. Amor de minha vida. Vocês votaram, mano, e eu só tô fazendo a votação, tá ligado? Olha, mano, nossa senhora, pai. Eita lasqueira, hein, velho. O bicho vai ficar grosso demais, mano. Tá doido? O bicho vai ficar louco. Uai, eu coloquei dois pneus com taja. Pera aí. Eu coloquei dois pneus com taja. Uai, velho. Deixa eu tirar esse pneu aqui. Eu vou colocar os com tarja branca na frente e os com tarja preta atrás, né, mano? Cadê? Tem um com tarja preta aqui. Tarja preta eu adoro. Aí, esse aqui não tem nada no pneu, né, galera? Esse aqui tá... Ó, esse aqui tá liso. E eu... A gente bem que podia colocar esses pneus todos, né, velho, no carro. Vai ficar da hora. Vamos colocar aqui, mano. Ó, o carro tá zerado, tá andando demais, galera. E eu tô apostando muito nesse carro pra ele ganhar o nosso racha, velho. Praga. Eu acho que vai ser difícil, porque querendo ou não, a gente vai ter que... além da gente ter um carro bom, a gente vai ainda se preocupar em ter uma boa condução, tá ligado? Eu vou ter que ser muito bom, mano. Vou virar o Van Diesel aqui agora, tá ligado? Vou virar o Van Diesel, mano. Tem que balancear as rodas aqui. Essa daqui, ó. Eu não balanceei ela ainda, não. Mano, eu tenho que... Vou ter que pagar de doido, tá ligado? Pro lado do galho, mano. Vou acelerar com tudo. E, mano, não, eu vou tentar fazer o máximo pra dar certo, tá ligado? Tô com medo, galera. Falar com vocês que eu tô com medo. Porque... Nossa, mano. Eu gastei muito tempo nesse...
nesse Daytona e eu quero que ele ganhe mesmo, sabe? Eu nem vi quantos cavalos ele tá aqui. Ah, já acabou de. Deixa eu, vamos ver aqui quantos cavalos tá, mano. Cadê? Nossa. Cadê? Aí. Como eu no meu primeiro racha, mano, eu tô tipo assim, apreensivo, tá ligado? Mas eu acho que eu dirijo bem, mano. Eu dirijo bem, eu acho que eu dirijo bem. Vamos dar uma olhada quanto que ficou? Ele ficou com 269 cavalos, mano. É um torque de 492. Eu acho que ele tem mais torque. Uai, bucha de borracha já tá assim já? Uai, que é isso? Tô entendendo, não. Nossa, mano, ó. Como é que o bicho ficou, velho? Eu acho que eu vou botar esses pneus em todos, hein? Vamos lá, mano, pra pintura. Eu acho que eu já tô precisando fazer a pintura nele já, mano. Loja de tintas. Ai, que delícia. Pela primeira vez, mano, eu vou pintar meu carrinho. Vamos colocar, né, mano? Vocês sabem qual vai ser a pintura já? Já tão ligado? Nossa, mano. Ô, velho. Esse Daytona, ele é lindo, mano. Ele é lindo. Loja de pintura, pintar o carro, galera. É a primeira vez que eu entro na loja de pintura, gente. Então, a gente vai descobrir as coisas juntos, beleza? Ó, chegamos aqui, tom, saturação, brilho, cor metálica. Deixa eu ver isso aqui. Ó, as listras. Deixa eu ver essa. Ah, essa eu já não gostei não. Vamos ver essa. É, mano. Vai ficar muito papagaiado, mas não, deixa do jeito que tá. Vamos colocar um camaleão aqui pra gente ver. Não, não tem camaleão. Vamos trocar a cor. Eu não sei onde que eu troco a cor aqui. É aqui? Não. Uai, mano, onde que eu troco a cor nesse negócio? Ah, tom, velho. Aí, achei minha cor. Achei minha cor, papai. Nossa, velho. Muito brilhoso não, né, velho? Tem que ser. Mano, nossa. Sei não, hein, mano, mas eu acho que ele não vai aguentar não, velho. Eu acho que ele não vai aguentar não. Vamos voltar pra garagem. Manos. Nossa, velho. Ficou o carro do Van Diesel purinho, tá ligado? Nossa, mano, ficou muito doido, velho. Muito doido mesmo. Gente, teve gente aí que reclamou do meu volante, mano. Não reclama do meu volante não, viu, galera? Eu gostei muito desse volantinho aqui. E, nossa, mano, o carro ficou muito lindo. Vamos tirar ele daqui, velho. Vamos tirar ele daqui, agora eu vou voltar lá pro elevador com ele. Que eu quero ver o que que vai rolar, tá ligado? Nossa, mano, eu tô muito esperançoso nesse carro, velho. De boa. Galera, se você não foi lá conhecer o GTO ainda, do Gale, mano, vai lá conhecer, beleza? Depois que acabar o vídeo aqui. Mano, eu acho, velho, que não tem mais nada pra mexer, não. Eu não vou colocar o banco traseiro, tá ligado? Pra gente ficar com um pouco mais leve. Pra gente conseguir andar melhor, né, mano? Nossa, velho. Você ficou parecido, galera? Vocês acham que ficou parecido com o do Van Diesel, mano? Hã? Eu acho que ficou, hein, mano. Nossa. Vamos levar ele. Vamos levar ele lá pro estacionamento. Isso. E bora colocar o Mustang aqui. Bora colocar o Mustang aqui no elevador, né, mano? Que esse aqui também a gente vai começar a restaurar o Mustangueira, né? Eu quero que vocês deixem comentários de como ele vai ser. Eu acho que esse aqui a gente vai fazer um tuning nele completo, né, mano? Vai rolar tuning nesse aqui. Detalhe, gente, teve gente que falou pra mim assim, Michael, o supercharge, coloca um supercharge no Daytona, tá ligado? Só que, mano, supercharge, eu percebi que ele não se usa aqui, você não tem supercharge aqui, tá ligado? Supercharge você não tem. Deixa eu ver se ele tem turbo, mano. Eu acho que aqui também não tem turbo. Eu fiquei sabendo por alguns fóruns aí, a galera que tá curtindo muito Car Mechanic, eu fiquei sabendo, mano, que supercharge aqui, tantos o. Ó, achei um supercharge aqui, mano. Ô, pai! Ah, você tá brincando, mas esse aqui é low profile, né, mano? Esse aqui é low profile. Mano, de boa. O Gale nem vai entender nada.
Vamos colocar isso. Vamos mover aqui. Vamos colocar o Mustang lá no 3. Isso. E vamos colocar o. Vamos colocar o nosso bichão aqui, tá ligado? Que eu vou colocar ele aqui pra gente fazer uma parada da hora. Uai, mano, como é que eu faço pra mover ele lá pra casa? Entendi não, hein? Mover para a garagem. Ah, pronto. Pronto, a gente já moveu ele para a garagem. Bora lá na garagem também. Ó, galera, voltamos aqui para a oficina, tá ligado? Eu vou fazer um negócio. Deixa eu ver aqui. Cadê o supercharge? Eu vou fazer uma parada muito da doida aqui, mano. E ó, eu não quero que vocês contem pro Gali não, tá? De boa mesmo. Ó, vocês não vão contar pro Gali não. Vou fazer uma parada meio doida aqui. Ó, deixa eu ver se vai dar certo, hein? Não, não é isso aqui não. Não é o prato. Deixa eu ver se vai dar certo, né, mano? Não, não é isso aqui também não. Uai, velho, será que eu consigo colocar o supercharge aqui não? Pera aí, deixa eu desmontar. Pô, mano, bem que podia ter arrumado um jeito de colocar o supercharge aqui. Coletor de admissão. Pô, mano, será que eu não consigo colocar um supercharge aqui não? Inventário. Cadê? Motor. Esse supercharge que eu comprei vai aonde, galera? Coletor de admissão. Não quero. Cadê o supercharge, velho? Eu comprei o supercharge. Bomba de água. Super. Não. Uai, mano. Esse supercharge vai aonde? Bomba. Uai, mano, eu não sei onde é que esse supercharge vai, não. Tô panguando aqui já, hein? Queria colocar um negócio mais doido aqui, mas não tô conseguindo. Deixa eu tirar essa. Eu acho que vai ter que. Supercharge, nossa, mano. Eu vou arrumar um jeito, mano, de colocar esse supercharge pra funcionar. Mas é do mesmo motor, tá ligado? Então eu acho que deveria. Eu acho que o supercharge tinha que ficar aqui em cima, mano, ó. Depois do carburador aqui, ó. O supercharge tinha que estar aqui, tá ligado? Mas só tem a base do negócio. Ah, fazer o quê? Deixa pra lá. Eu vou ver o que que eu vou conseguir depois. Mas tamo junto, mano. Beleza. O motor tá aí inteirinho, lindo. Vamos fechar aqui, mano, ó. E às 18 horas, mano, vai rolar o nosso racha top de linha Daytona versus GTO. E eu quero que vocês já façam suas apostas, beleza? Não esqueça de não pode perder, mano. Não pode perder. Às 18 horas hoje, o racha histórico Daytona versus GTO, beleza? Quem vai ganhar, mano? Eu pretendo, eu quero que seja eu, tá ligado? Mas tamo junto, rapaziada. Depois que a gente vê isso aí, a gente já vai começar a mexer no nosso Mustangão. Galera, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like maroto e compartilhar, né, mano? Compartilha e dá uma comentada aí no que você acha do Daytona. É nóis, hein, gente? Tamo junto!